Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Daniele, bem-vindos ao meu canal, bem-vindos à Nada Perfeitinha. No vídeo de hoje eu vou mostrar os acabados do mês de setembro e alguns do mês de outubro. Isso mesmo, já estamos em outubro, né, gente? Eu tô pasma como o tempo está passando tão rápido, né? Como esse ano voou. Então já estamos no mês de outubro e eu vou mostrar para vocês o que eu usei e espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, não forem inscritos no canal e forem com a minha cara, é lógico, se inscreva no canal, deixe seu joinha, comentem para que eu possa conhecer vocês e vamos trocar experiências, tá bom? Se tiver algum barulho estranho, gente, não liguem porque eu tenho cinco gatos e se eles não derrubar esse tripé até o final do vídeo, vamos comemorar muito, né? Então vamos começar com este sabonete aqui, esse sabonete da Natura. Ela tem as três fragrâncias de alecrim, sálvia, chá verde, raspas de limão, gengibre e manjericão. Eu acho que a laranjinha é gengibre e manjericão e eu não gostei muito. Ela está sendo utilizada, o último sabonete, né? Está sendo utilizado, está no meu box, mas eu não gostei muito não. Agora o alecrim e sálvia é um dos meus favoritos da Natura. Muita gente não gosta, ele é bem rejeitadinho, né? Mas desse misto aqui, eu não compro mais justamente só por causa desse laranjinha. Está bem? Outra coisa que acabou, e assim, eu sempre compro, né? Na verdade, vocês vão cansar de ver isso aqui no canal, que é essa linha detox da Monange. Gente, eu gosto muito, eu gosto de usar, mas eu não uso tanto. Quem usa mais é meu esposo. Eu compro mais para ele. E de vez em quando eu uso detox porque eu uso de creme com um monte de coisa que assim o pessoal considera elementos proibidos, né? Parabenos e outras coisas a mais. Então, de vez em quando eu uso assim, a cada 15 dias, uma vez ao mês, dependendo do tempo, assim, do clima, eu uso esse aqui, tá bom? Eu recomendo, gente, é muito gostosinho, é barato, não agride tanto o cabelo. Acabou também, gente, meu queridinho. Na verdade, esse aqui acabou já faz um bom tempo. Eu deveria até ter colocado ele no outro vídeo, mas é porque eu ia fazer um vídeo fazendo um comparativo com outro creme que também já acabou, que é este Colênia aqui. Gente, esse daqui eu sempre falo que são produtos da minha adolescência, infância, porque era o que tinha assim para finalizar o cabelo. Tanto que do Neutrox eu nunca usei nada da outra, da linha assim da Neutrox, sabe? Hoje a gente vê na farmácia creme para pentear da Neutrox, shampoo, máscara, mas para mim o creme de pentear da Neutrox é esse aqui. Esse aqui é um condicionador, né? Mas para mim o creme de pentear da Neutrox oficial é esse. E também da Colene, para mim é esse aqui o oficial. Eles expandiram, né, a linha. Mas para mim, esse aqui é o creme de pentear oficial. Esse aqui já é creme de pentear mesmo. Mas para mim, eu nunca usei de oliva, nunca usei outra coisa. Eu vou ver se eu compro para experimentar, tá bom? Também nessa linha assim que o pessoal gosta de chamar de retrô, junto com o Colene, com o Neutrox, eu acabei com esse Masterol aqui, também o tradicional. Gente, eu gosto muito dele e o de queratina. Esse mês eu comprei outro. Vamos ver se dá certo. Apesar que eu já finalizei com ele, né? Ontem eu lavei meus cabelos e não fiz aquela hidratação super potente que eu costumo fazer, nem com máscara, daquelas máscaras, das últimas máscaras que eu comprei, e nem com misturinha. Eu só passei a maionese da Scala no chuveiro mesmo e assim. E finalizei com o outro e a Masterol que eu comprei. Vamos ver se dá certo. No vídeo de comprinhas vocês vão ver qual é. Não vou dar spoiler, senão vocês não assistem. Outra coisa que acabou, e eu só não comprei outro justamente porque eu tinha comprado aquele vidro da linha Basic, né? Daquela marca Basic no mês passado na Americanas, né? Ai. Ele tem um cheirinho muito gostoso, é o Tentadora. E ele foi barato, foi R$10,90. Para mim foi barato, gente. R$10,90, 400 ml. E é muito, muito gostosinho. Eu vou comprar, né? Em algum momento eu vou comprar ele novamente.
Eu gostei muito. E o óleo, e o creme da paixão, ele, esse hidratante da paixão, ele hidrata mesmo minha pele. Minha pele é meio chatinha com hidratação. Finalmente, depois de muito tempo, acabou esse queridinho aqui. Também, né, gente? 400 ml, né? O condicionador e o shampoo da linha Longo dos Sonhos. É, já tinha acabado o creme para pentear, já tinha comprado a máscara e eu fiquei com essa linha aqui, só com shampoo e condicionador. Gente, dispensa comentários. Já fiz resenha no canal, falando dele. Eu ia até abrir um vídeo falando especificamente dele, né? Outras coisas novas que eu percebi e tal, mas acabei não fazendo. Talvez eu nem jogue essa embalagem fora, porque acho que eu vou fazer só uma observação que faltou no outro vídeo. E é uma coisa assim que não pode faltar, mas eu vou falar especificamente do que se trata esse aqui. Isso aqui eu recomendo. É muito bom, meu cabelo gostou muito. Esse nível aqui. Gente, voltei a trabalhar, o que que acontece? Usei as coisas mais rápidas. Acabei com tudo. Gente, acabou esse shampoo aqui. Na verdade, esse shampoo também era para eu ter mostrado no outro vídeo. Só que eu esqueci porque eu ia falar dele, especificamente, falar do que eu achei e acabei não falando. Então, vou falar aqui rapidinho para vocês. Não vi tanta diferença, não, tá? Aquele promete crescimento, né? Porque é Pantene Nutri Cresce, óleo de rícino, cafeína, zero parabenos, corantes e óleos minerais. Não senti tanta coisa, não. Bom, só isso. Só mais um shampoo. Não vi aquilo tudo. Talvez se eu usar a linha toda, mas para mim, se é o shampoo que é o de crescimento, eu não preciso usar a linha toda, né? É, fica a critério de vocês, se vocês quiserem experimentar. Eu não vi grandes coisas. Também usei a Minâncora, pra mim não pode faltar, né? Usei bastante. Eu até pensei que, não vou jogar fora não, ainda tem um restinho pra tirar. Ai, ai. Gente, não liga não, eu sou assim mesmo, tá? Olha isso aqui, você acha que eu vou jogar isso fora assim? Não. Eu peguei ainda pouco pra fazer o vídeo, mas eu crente que tinha acabado, que eu tinha zerado que nem o nível. Acabou esse sabonete aqui. Gente, eu tinha falado no vídeo que esse sabonete aqui não tinha um cheirinho na grande coisa, não. Mas sabe que depois de um tempo, eu vi que ele tem um cheirinho gostosinho, sim. E ele rendeu bastante. Eu não coloco ele puro no vidrinho lá do banheiro. Eu coloco água. Eu misturo com água. E meu marido não gosta de usar o. Esses sabonetes assim, fica, ele acha que fica muito grudento. Ele é tudo estranho. Acho que fica muito grudento. Então eu misturo. É bom até que dá uma rendidinha, né? Não vou negar. Só que esse aqui, ele ainda vi que ele rende mais. Porque eu coloquei água, um pouco d'água. Fiz sempre o mesmo esquema. Meu marido tá reclamando que o troço tá pegajoso. De fato, eu vi que ele tá bem gelatinoso. Então isso faz render, né, gente? Nosso bolso agradece. E por último, não menos importante, eu ia fazer um vídeo também falando só dessa coloração aqui, né? Talvez eu faça, vou guardar aqui a embalagem para fazer, para falar mais sobre ele. Só resumindo, gente, dessa cor eu não compro mais. Só isso que eu tenho a dizer no momento. Vou guardar junto com aquelas embalagens Longo dos Sonhos para poder falar especificamente, né? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Mil perdões, eu acho que eu fiquei um pouco atrapalhada, que não parece, mas faz tempo que eu não gravo vídeo, gente. Realmente faz tempo que eu não gravo vídeo. Os vídeos que vocês estavam vendo são vídeos bem antigos, que eu já tinha gravado e fui soltando. Então até perdi um pouco a manha de gravar, né? Voltei a ficar tímida de novo. Mas eu espero que vocês tenham gostado, ó. Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!